pessoal, bem-vindo ao canal Ateliê Diogo TA e Crochê. Bom pessoal, como vocês viram no último vídeo, tá? Eu acabei de estar chegando aqui no Cerqueira Amarém aqui de Santo Amaro, próximo ao Lago 13, tá? Então agora eu vim estar mostrando aqui dentro aqui da loja, tá? O que chegou, tá? Eu passei aqui, eu dei uma olhadinha, tá? Né, para ver o que não é que tem, né? E eu vi que chegou bastante barbante vermelho, tá? Que eu vou estar mostrando para vocês daqui a pouco, tá pessoal? Então, né, se você é novo, se inscreva aqui no canal, ativa o sininho na opção todas, tá? Que toda vez quando for estar, né, postando um vídeo, vocês vão estar recebendo todas as notificações de vídeos novos que eu vou estar postando, tá? E curte aí embaixo, tá pessoal? Que isso é muito importante, tá? E comente aí embaixo também, tá? E se vocês puder também, pessoal, tá compartilhando para as outras pessoas que gostem desse vídeo, tá? É, compartilha aí também, tá, pessoal? Então eu vou estar pausando aqui, que agora eu vou estar mostrando para vocês, tá? Então, até daqui a pouco, tá, pessoal? Tchau, tchau. Então, pessoal, vim aqui estar mostrando agora para vocês, tá? Os puxa-saca aqui, como vocês podem ver, tá? Que os preços são variados, tá? Tem de 5 e tem de 10 reais, tá? Como vocês podem estar vendo, tá? Aqui no Cerqueira Marinho de Santo Amaro, próximo ao Lago 3, tá? E tem as toalhas, pessoal, né? Rendado, tá? Como que eu sempre venho mostrando pra vocês, tá? Os valores são variados, tá? Tem a partir de 22, tá? Como vocês podem estar vendo. E tem essas daqui também, ó, que tá saindo 27 reais, tá, pessoal? Aqui no Cerqueira Amarinho de Santo Amaro, tá? Como vocês podem ver, ó, tá? Aí eu vou estar mostrando aqui as novidades também para vocês, tá? Principalmente dos barbantes que vocês estão procurando muito, tá? E tem essas toalhas aqui pintadas aqui também, ó, pessoal, tá? Que o valor, ó, tá saindo 6 reais cada uma, tá? Vou estar pegando uma aqui para vocês estar vendo como que elas são, tá, pessoal? É uma novidade, tá? Para vocês aqui no Cerqueira Marinho de Santo Amaro, tá? Próximo ao Lago 3, tá? Ó, ó como que ela é, tá, pessoal? Se vocês gostaram, comente aí embaixo, tá? Né, o que vocês estão achando dessa toalha aqui, tá? Essas daqui são as pintadas, tá, pessoal? Que o valor tá saindo 6 reais, tá? E tem esses panos aqui, né? Borradinho, como vocês podem ver, ó, tá? Tem várias cores. Tá saindo 2,20 de cada uma, tá? Como vocês podem estar vendo, tá? Aí agora eu vou estar mostrando aqui a toalha de banho, de rosto, né? Tudo aqui pra vocês, tá? Que os preços aqui também são variados, tá? Vou estar deixando aí embaixo, pessoal, na descrição do vídeo, tá? O endereço tudo certinho, tá? Como que eu mostrei no último vídeo, tá? As duas lojas pra vocês, tá? E o telefone deles também, tá, pessoal? E o Instagram também, tá? Qualquer dúvida, vocês podem estar entrando em contato com eles, tá? Ou tá vindo aqui diretamente na loja, tá? Que vocês vão estar sendo muito bem atendido, tá? Como vocês podem estar vendo, tá, pessoal? Aqui no Cerqueira Marinho de Santo Amaro, tá? Próximo ao Lago 13, tá? Como que eu mostrei no vídeo, tá? Nesse último vídeo de ontem, tá? É, o percurso que eu fiz pra estar chegando até aqui, tá, pessoal? Isso, pessoal, não é só porque, né, vocês não são daqui, vocês não precisam estar vendo, tá vindo porque é muito longe, tá? Mas isso é de cada um, tá, pessoal? Eu mesmo mostrei, tá, pra vocês, tá? E as toalhas, as bonecas, como vocês podem ver, tá? Que tá saindo 3 reais cada uma, tá? Aqui tem várias estampas, tá bom? E tem os, né, os panos atualhados, como vocês podem ver, ó, tá? Que tá saindo, ó, 1x4,20 e 3x12, tá, pessoal? Esses panos atualhados, tá? Aqui no Cerqueira Marinho, pessoal, é cama, mesa e banho, tá? Tem vários tipos aqui também pra você estar podendo no tá vindo aqui pra estar conhecendo, tá bom? Ó.
Aqui tem também, tem pano de pia também, pessoal. Tá vendo? Aqui tá saindo 1,30 cada uma. Tá bom? Aí agora eu vou estar mostrando pra vocês os fios de malha, tá? Da Himalaia, tá? Que aqui são vários preços, tá? Porque tem vários tamanhos, tá? Mas é como sempre venho mostrando pra vocês, tá? Ó, e o fio da de malha da Supremo, tá? Tá saindo R$11 cada um também, tá? Tem várias cores aqui também, tá? Como vocês podem estar conferindo aí no vídeo. E aqui embaixo também tem outras cores também, tá, pessoal? Do fio de malha, ele é da Supremo, tá? Esses aqui estão saindo R$11 cada uma, tá? Qualquer modelo, tá? Aqui no Cerqueira Marinho de Santa Amaro, tá? E o Supremo Flores tá saindo R$12,99, tá? Como vocês podem ver, né? Tem vários tons aqui, tá? E o fio One e Charme também, tá? Ó. O One e o Charme, tá, pessoal? Tá saindo R$14,99, como vocês podem ver. O fio One e o Clélia, tá? E o Charme tá saindo R$13,99, tá? E o Supremo Esmeralda tá como que tem vermelho, tá? Que chegou bastante, tá? Verde e outras cores também, tá? Ó, tá saindo R$6,99, tá? E o Supremo Brilho, como vocês podem ver também, ó, tá? Que tem vários tons aqui, tá? Que tá saindo R$13,99, tá? E o Supremo Colo, pessoal, como vocês podem ver, ó, tá saindo R$11, tá? O Supremo Colo. Pode vir. Tá. E os barbantes, pessoal, da Supremo, tá? Também tem aqui, tem do cone menor de, né, vermelho, tá? Tá saindo R$14,50. Tá? Aí aqui também tem a Polo agora, pessoal, tá vendo? Como vocês podem ver que tá saindo no R$16,50, tá? Essas daqui são as novidades de, também que eu falei pra vocês, tá? Os Apolo tá saindo no R$16,50, tá, pessoal? E o Supremo tá saindo R$14,50, tá? Ó, mas tem Apolo também, tá? E o Supremo que eu falei que tá R$14,50, tá, pessoal? E tem também do Big Cone da Supremo também, tá? Quanto do Big Cone, quanto do cone pequeno, tá? Tem o vermelho, tá? Que eu vou mostrar pra vocês, tá? Que o Big Cone vermelho, ó, também chegou bastante, ó. Tá saindo R$44, tá? E tem também do pequeno também, tá? Que eu mostrei o preço pra vocês, tá? Que tá saindo R$14,50, tá? Quanto tô no cone de 60 gramas, quanto no cone de... no Big Cone também, tá, pessoal? Aí eu vou estar mostrando agora os fios da... de prole pro pileno pra vocês, tá? O Princesa Moda, aqui como vocês podem ver, que tá saindo 1x7 e 3x20. Tá? E o da rainha, tá? Que eu vou mostrar pra vocês, tá? Que tem todas as cores aqui, que tá saindo R$6,50 cada uma e 3x19, tá? Que tem várias cores aqui no Cerqueira Marinho de Santa Amaro, tá? E o e as linhas rainha moda, tá? É também, tá? Tá saindo 1x6,20 e 3x18, tá? É o rainha moda, tá, pessoal? Então, ó, eu vou mostrar aqui a diferença pra vocês, tá? Que ele vem escrito rainha moda, tá? Que tá saindo 6,20 cada uma e 3x18, tá? E só da rainha, tá? Como vocês podem ver, 1x6,50 e 3x19, tá? Então, para vocês não ter nenhuma dúvida, tá, pessoal?
E tem também o da rainha. O da rainha com brilho, tá? Que tá saindo R$8,50 cada uma, tá, pessoal? Como vocês podem estar vendo. Tá? Eu vou estar virando aqui, vou estar mostrando a outra parte para vocês, tá? E tem esses panos aqui também, pessoal, ó. Né, que esses daqui são os pés de galinha, tá? Tem várias estampas, como vocês podem estar vendo, ó. Né, que tá saindo, ó, vou mostrar aqui rapidinho, tá saindo no R$2 cada uma, tá? Essa parte aqui, tá? Do pé, do pano de prato pro pé de galinha, tá? Como vocês podem ver que tem várias estampas aqui. Aqui no Cerqueira Marinho de Santa Amaro, tá? Próximo ao Lago 3, tá, pessoal? Que eu sempre vou estar deixando aí embaixo na descrição do vídeo. Tá? O endereço, tudo certinho, o contato deles, tá? O Instagram, tudo certinho. E tem também esses panos aqui também, pessoal, tá? Que o valor vou estar mostrando aqui pra vocês, ó. Tá saindo R$1,50 cada uma, tá? Aqui também tem várias estampas pra vocês verem, ó. Que eu vou mostrar aqui pra vocês, tá? Então essa parte aqui tá saindo R$1,50 cada uma, tá? Aqui tem cama, mesa e banho também, tá, pessoal? Que eu vou mostrar aqui rapidinho pra vocês também. Também. Mostrou um carro de som bem aqui agora. Tá? Ó. Aqui no Cerqueira é o Marinho de Santa Amaro, tá? Ó. Tem também esses jogos aqui de cozinhas, ó. Como vocês podem ver. Tá? E tem os pesos de porta também, tá, pessoal? E agora eu vou estar pausando aqui que eu vou estar filmando a outra parte pra vocês, tá? Bom, pessoal, aqui em cima aqui tem mais, né, peso de porta, como vocês podem ver. Aqui os pesos são variados, tá? Aqui tem a cama, mesa e banho também, tá? Como vocês podem ver, ó. Aqui tem bastante coisas aqui também, tá? E tem as toalhas também, tá? Que os preços são variados, tá? Também que é a partir de R$10,99 um metro, tá? E tem essas almofadas daqui, né? Como vocês podem ver, ó, tem várias cores, tá? Ali já é, né, cama, mesa e banho também, tá? Ó. Como vocês podem ver aqui no Cerqueira Marinho de Santa Amaro, tá? Ó, tem esses travesseiros aqui também, ó. Tá, que o valor tá aparecendo aqui pra vocês, tá? Ó como que tá a visão, tá, pessoal? Aqui no Cerqueira Marinho de Santa Amaro, tá, chegou bastante coisas aqui pra vocês, tá? Tem mais travesseiro aqui também, tá? Aqui tem muita novidade aqui pra vocês, tá, pessoal? Por quanto tem elástico, tá? Tem, né, os preços são variados, tá? Tem essas rendas aqui também, como vocês podem também estar abordando, também estar colocando nos seus panos de prato, outro tipo de artesanato também, tá? Agora, pessoal, vou estar mostrando aqui pra vocês, tá? Essa parte aqui que eu não posso deixar de estar mostrando pra vocês, os kits de pano de prato, tá? Que são a partir de 5 panos de prata, tá? E os preços são variados, tá? Quanto tem os panos brancos, custa também, tá? E tem os estampados também, tá? Ó. Ó. Que eu vou pegar um aqui para estar mostrando para vocês, tá? Esses daqui, ó, de corujinha, tá? Ó. Tá vendo? Então, né, se vocês quiserem estar vindo aqui, tá? Aqui no Cerqueira Marinho de Santa Amaro, próximo ao Lago 3, tá, pessoal? Sempre embaixo eu vou estar deixando o endereço tudo certinho da loja, tá? Né, vocês podem também estar seguindo eles no Instagram também, tá? E tá ligando aqui para tirar mais dúvidas, tá, pessoal? Agora eu vou estar pausando aqui que eu vou estar, né, filmando a outra parte pra vocês, tá? Até daqui a pouco. Então, pessoal, continuando aqui, tá? Aqui tem mais
tem mais pano das bonecas, tá? Como vocês podem ver, tá? Principalmente os panos da mulata, como que eu já mostrei aqui no canal, né? Pra vocês, tá? Que o valor tá saindo R$3 cada uma, tá? Quanto os tradicionais que vocês já estão acostumados de ver, tá? Quanto o da mulata, tá? Que é novidade, já que tem bastante ainda, tá? E tem os panos pintados também, tá, pessoal? E tem as agulhas aqui também, ó, como vocês podem ver, tá? Enquanto tem as, né, soltas também. E tem os kits também, tá, pessoal? Como vocês podem ver, tá? Os preços são variados, quanto tu tem agora, para você estar fazendo nos panos de prato ou outro tipo de artesanato também, tá? Aí aqui também tem, ó, tem os olhinhos de... né, para vocês colocar nos amigurumi também, tá? Que tá nessa caixinha. Aqui tem as fitas métricas, tá? Para você estar medindo o seu trabalho. Tá vendo, ó? Mais os olhinhos e fita métrica, tá? E tem essas agulhas aqui também, tá, pessoal? Aqui no Cerqueiras Amarinho de Santa Amaro, tá? Então, né, se vocês gostaram desses vídeos, pessoal, tá? Comente aí embaixo, tá? Né, curte aí, tá? Se você é novo, se inscreva aqui no canal, tá? Ativa o sininho na opção todas. E todas as vezes quando eu for estar postando o vídeo, vocês vão estar recebendo as notificações, tá, pessoal? Então, desde já, eu agradeço a atenção de vocês, tá? Até o próximo vídeo, tá, pessoal? Tchau, tchau!